Juntos em comunidade celebramos a Eucaristia e celebramos o Dia do Senhor. Entre nós encontram-se dois grupos da Capelania do Hospital Dona Estefânia, em Lisboa, e o grupo do Cônego da Alvina e de Jesus, do Brasil. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça e a paz de Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Hoje somos todos benditos porque nos juntamos hoje aqui neste lugar bendito em nome do Senhor. Este é o sentido da nossa oração, mais bonito e mais precioso. A alegria de estarmos reunidos com o Senhor, por Maria e com Maria, para chegarmos até Ele da melhor maneira. Vamos começar já por pedir a Ele que nos acolha na humildade do coração de cada um de nós. Para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Thank you.
porque dais a maior prova do vosso poder, quando perdoais e vos compadeceis. Derramai sobre nós a vossa graça, para que, correndo prontamente para os bens prometidos, nos tornemos um dia participantes da felicidade celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura da profecia de Amós. Eis o que diz o Senhor Omnipotente: ai daqueles que vivem comodamente em Sião e dos que se sentem tranquilos no monte da Samaria, deitados em leitos de marfim, estendidos nos seus divãs, comem os cordeiros do rebanho e os vitelos dos estábulos. Improvisam ao som da lira e cantam como David as suas próprias melodias. Bebem o vinho em grandes taças e perfumam-se com finos ungüentos, mas não os aflige a ruína de José. Por isso, agora partirão para o exílio à frente dos deportados e acabará esse bando de voluptuosos. Palavra do Senhor. Oh, me.
Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo a Timóteo. Caríssimo, tu, homem de Deus, pratica a justiça e a piedade, a fé e a caridade, a perseverança e a mansidão. Combate o bom combate da fé, conquista a vida eterna para a qual foste chamado e sobre a qual fizeste tão bela profissão de fé perante numerosas testemunhas. Ordeno-te, na presença de Deus que dá vida a todas as coisas e de Cristo Jesus, que deu testemunho da verdade diante de Pôncio Pilatos, guarda o mandamento do Senhor sem mancha e acima de toda a censura, até a aparição de nosso Senhor Jesus Cristo, a qual manifestará a seu tempo o venturoso e único soberano, Rei dos Reis e Senhor dos Senhores, o único que possui a imortalidade e habita uma luz inacessível que nenhum homem viu nem pode ver. A Ele a honra e o poder eterno. Amém. Palavra do Senhor. Esteja convosco. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, disse Jesus aos fariseus: havia um homem rico que se vestia de púrpura e linho fino e se banqueteava esplendidamente todos os dias. Um pobre, chamado Lázaro, jazia junto do seu portão, coberto de chagas. Bem desejava saciar-se do que caía da mesa do rico, mas até os cães vinham lamber-lhe as chagas. Ora, sucedeu que o pobre morreu e foi colocado pelos anjos ao lado de Abraão. Morreu também o rico e foi sepultado. Na mansão dos mortos, estando em tormentos, levantou os olhos e viu Abraão com Lázaro a seu lado. Então ergueu a voz e disse: Pai Abraão, tem compaixão de mim. Envia Lázaro para que molhe em água a ponta do dedo e me refresque a língua, porque estou atormentado nestas chamas. Abraão respondeu-lhe: Filho, lembra-te que recebeste os teus bens em vida e Lázaro apenas os maus. Por isso, agora ele encontra-se aqui consolado, enquanto tu és atormentado.
Além disso, há entre nós e vós um grande abismo, de modo que se alguém quisesse passar daqui para junto de vós, ou daí para junto de nós, não poderia fazê-lo. O rico insistiu: Então peço-te, ó Pai, que mandes Lázaro à minha casa paterna, pois tenho 5 irmãos, para que os previna, a fim de que não venham também para este lugar de tormento. Disse-lhe Abraão: Eles têm Moisés e os profetas, que os ouçam. Mas ele insistiu: Não, pai Abraão, se algum dos mortos for ter com eles, arrepender-se-ão. Abraão respondeu-lhe: Se não dão ouvidos a Moisés nem aos profetas, também não se deixarão convencer se alguém ressuscitar dos mortos. Palavra da salvação. Aproveito para saudar também os são da casa, mas não posso deixar de celebrar, de saudar os nossos concelebrantes, Padre Francisco e Padre Jorge, e a todos vós que hoje aqui vos juntastes para celebrar a fé, que é sempre um momento muito importante e muito significativo. Gostaria também de partilhar convosco a circunstância de estarmos a celebrar agora, já brevemente, os nossos 25 anos de sacerdócio, e também de alguma forma este momento também vir marcar um bocadinho já desta celebração que queremos tornar também presente ao céu pelas mãos de Nossa Senhora, porque também tem sido sempre ela que tem sido muito da nossa companhia e muita da nossa consolação nestes 25 anos. Bom, é a nossa luz que nos guia até Deus, com certeza. Hoje a liturgia, e antes de começar a comentar um bocadinho o Evangelho, é sempre bom neste local lembrar aqui uma palavra que é fundamental todos nós sairmos daqui com ela bem forte no nosso coração, que é a palavra confiança. Eu sei que é a palavra que todos nós precisamos de levar daqui, confiança. Porque nenhum de nós veio aqui indiferentemente, eu creio que alguns ainda passam por aqui em turismo, mas independentemente até de não saberem que precisam, somos todos muito precisados. Verdade? E então hoje estamos aqui para escutar, em função daquilo que nos ocupa, daquilo que mais nos preocupa, ouvirmos uma vez mais esta palavra neste sítio. É dita pelo Senhor e é repetida com certeza pela sua mãe. Confiança. Não vou poder particularizar, como é óbvio, em razão de cada uma daquelas que são as nossas inquietações, mas esta palavra, aliás, chegaria, nem é preciso dizer muito mais, pois não? Se vos disser só, o Senhor pede que vos diga, confia, tem mais confiança. A confiança é a graça que nos permite que Deus atue na nossa vida. Com confiança, tudo acontece em Deus. Sem ela, colocamos imensos muros, imensos obstáculos a que a graça do Senhor chegue até à nossa vida. Entre nos nossos corações, entre nas nossas casas, entre nas nossas famílias, entre na vida daqueles que nos estão recomendados. Confiança. Mas permitam-me também ainda que comente um bocadinho do Evangelho, porque o Evangelho hoje é tão rico, aliás, sempre. Hoje, uma vez mais, ele nos lembra também de uma coisa que eu gostaria de vincar hoje, que é a questão da indiferença. Um homem rico que se banqueteava e um pobre ali tão perto da sua porta a passar tanta necessidade. Eu hoje creio que esta imagem não é preciso ser uma imagem assim tão demarcada daquilo que às vezes é a nossa própria realidade. Ou seja, quem é este homem rico? Eu creio que serei eu, seremos todos nós. E quem é este homem pobre? São os nossos mais próximos. Não será por acaso que o Senhor pôs este homem ali à porta? Não pôs lá distante. Nós não somos convidados a fazer muita coisa para aqueles que nos estão, enfim, mais, de forma mais longínqua em relação à nossa própria vida.
bem à nossa porta. Reparem, é importante salvaguardar. Não é por sermos ricos ou pobres que nós estamos salvos ou condenados. Não tem nada a ver com isso. O que tem a ver, fundamentalmente, é o facto de sermos ou não indiferentes àquilo que se passa bem pertinho de nós. Esta parte é tão importante. Tão importante. E hoje eu gostaria de dizer que os que estão mais pertinho de nós, às vezes não estão à porta. Às vezes sentam-se à mesa connosco. Das nossas casas, não é? Ocupam as mesmas divisões que nós e estão ali a precisar que nós não sejamos indiferentes àquilo que são as suas fragilidades, àquilo que são as suas carências, àquilo que nós podemos fazer efetivamente a diferença. É um tempo muito estranho este. Temos tudo aquilo que os euros podem comprar e somos às vezes, não é, tão pobrezinhos daquilo que é gratuito, mas que é fundamental à nossa vida, que se chama amor. Dá que pensar, o Senhor, se viesse cá, teria que repetir novamente esta parábola para todos nós e lembrar que esta história é uma história da qual cada um de nós faz parte. Podemos também entrar aqui ainda numa outra circunstância. Quando refletia, pensava naqueles irmãos. Tenho uns irmãos, Senhor, manda lá abaixo, diz o rico, manda lá abaixo o Lázaro aos meus irmãos e que os previna para que não venham parar este lugar de tormento. Às vezes também somos um bocadinho destes irmãos. Atenção, ainda andamos por aqui. E é bom também lembrar, muito certamente alguns de nós achamos hoje a graça da fé completamente desnecessária. Porque vivemos na lógica do lucro, daquilo que é mensurável, daquilo que é imediato. E esquecemos que esta linguagem é fundamental à nossa vida. Será ela a nossa fortaleza em tantas horas, em todas as horas. E muito em especial nas horas mais difíceis. E nas horas mais difíceis, como damos conta que o Evangelho descreve, é tão importante. Meus amigos, isto não se resolve em cima do acontecimento. Quando nós estivermos na aflição, ninguém pode ir à loja comprar isto rapidamente. Nem que seja uma loja de conveniência ali à esquina. E que esteja aberta até tarde. Não. Não se resolve o problema assim. Por isso o Senhor disse que é importante ir investindo na fé. A fé é algo que devemos ir preparando e trabalhando continuamente. A partir da própria palavra de Deus, e o Senhor aqui fala em Moisés e nos profetas. Tão importante. Lembrai isso. Antes de mais a vós próprios. Para não cairmos nesta insensatez. De vivermos ao lado de uma linguagem de fé que nos vai amadurecendo e nos vai preparando para tudo aquilo que faz parte da vida, é certo? O sofrimento, às vezes alguma solidão, as perdas que temos que enfrentar, as doenças nossas e dos nossos. Precisamos tanto da linguagem da fé, precisamos tanto desta força da fé para nos dar sentido e nos dar a coragem para podermos superar e seguirmos em frente, sempre no caminho do amor. E não fazermos que nenhum destes limites mande na nossa vida e comande toda a nossa vida. Porque alguns, nós sabemos, deixam que isso aconteça. Muitas pessoas deixam que isso aconteça. Que sejam efetivamente os limites a comandarem a nossa vida. E às vezes ficamos mortos antes de tempo. Porque esse limite da morte também toma conta de nós. Então lembrar, não descuidem, temos uma alma para salvar e temos uma eternidade para viver. Insensatos aqueles que olham para a vida e pensam que é só isto. Insensatos. Não sejamos nós destes. Não percamos o nosso tempo. Não é preciso muito. Não é dispendioso. Mas façamos este investimento. Ao grupo que me acompanha hoje, eu recomendei e volto a recomendar. É importante vir a Fátima, acendermos as nossas velas, fazermos as nossas preces. Também era interessante vir a Fátima, comprar um livrinho para aprofundarmos a nossa fé. Comprar um texto, uma palavra que possa servir-nos de alimento. Tão importante, não é? Tão fundamental para a nossa vida. Que pode servir para aqueles que aqui estão, mas podem também levar para partilhar com os que estão lá. Não é? Onde é que a nossa vida se alimenta? Onde a nossa vida se nutre? Tão estranho como este rico é parecido às vezes connosco.
andamos aqui sequiosos, não é? Parece que nos apetece tanto que alguém molhe um bocadinho de água, molhe o seu dedo num bocadinho de água e nos passe pela boca só para renovar a nossa vida. Este é um trabalho que viemos aqui também fazer. Quase que apetece dizer, viemos aqui hoje a Nossa Senhora para que ela nos inunde desta água viva que é o seu filho, que é a palavra do seu filho, é a vida do seu filho. E espero que nós sejamos capazes de, voltando e regressando às nossas casas, ao nosso quotidiano, sejamos capazes de levar esta mesma força, esta graça, esta superabundância do amor de Deus, que uma vez mais nós hoje aqui celebramos. Que assim seja. Professemos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas vivas. Irmãs e irmãos caríssimos, invoquemos o Senhor Jesus Cristo, que ama todos os homens e a todos chama à felicidade eterna, e digamos confiantes. Nosso Bispo António, dado por Deus à sua Igreja, pelos presbíteros ao serviço do Evangelho e pelos diáconos servidores da caridade, oremos. Pelos homens com responsabilidades mundiais, pelos que tomam a defesa dos mais pobres e pelos profetas que Deus nos envia, oremos. Pelos que são humilhados como Lázaro, pelos que são atormentados como o rico e pelos que seguem a Cristo, luz do mundo, oremos. Pelos migrantes e refugiados, para que o Senhor, que sempre nos chama à conversão e a libertarmos-nos dos exclusivismos, da indiferença e da cultura do descarte, nos ensina a arte de amar, acolher e promover a dignidade de todos, oremos. Pelos professores e alunos de todas as escolas, pelos que vão entrar no último ano de estudos e pelos que já terminaram, mas não trabalham, oremos. Por nós próprios que escutamos Jesus Cristo, pelos que guardam no coração a sua mensagem e por aqueles que depressa a vão esquecer, oremos. Cristo,
Senhor Jesus Cristo, que não cessais de nos interpelar pela palavra, abri os ouvidos do nosso coração à voz daqueles que nos chamam a servi-los nas suas necessidades e problemas. Vós que viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Ora, irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Deus de misericórdia infinita, aceitai esta nossa oblação e fazei que por ela se abra para nós a fonte de todas as bênçãos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus da aliança e da paz, é verdadeiramente o nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Vós chamaste e fizeste sair Abraão da sua terra para o constituir pai de todas as nações. Suscitaste Moisés para libertar o vosso povo e o conduzir à terra prometida. Na plenitude dos tempos enviaste o vosso Filho, hóspede e peregrino no meio de nós, para nos redimir do pecado e da morte. E destes ao mundo o vosso Espírito, para fazer de todas as nações um só povo, a caminho do vosso reino, na liberdade dos filhos de Deus, segundo o mandamento novo do amor. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Oh,
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebai, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição, vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade. Em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marta e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade,
livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. Dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos uns aos outros na paz de Cristo. Convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Thank you.
Oremos. Fazei, Senhor, que este sacramento celeste renove a nossa alma e o nosso corpo, para que, unidos a Cristo neste memorial da sua morte, possamos tomar parte na sua herança gloriosa. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos realizar agora a bênção dos vossos objetos religiosos. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da Virgem Santa Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs, já de seguida, como sempre fazemos aos domingos após a missa, esta missa das 16h30, vamos ter um momento para os que quiserem e puderem, vamos ter um momento de adoração ao Santíssimo Sacramento. A mensagem de Fátima é uma mensagem que nos centra nesta presença eucarística do Senhor na sua Igreja e no seu povo. O Senhor continua presente não só em nós, mas também na hóstia consagrada que está exposta no altar à nossa adoração. É o Senhor no Santíssimo Sacramento da Eucaristia. Aqui reconhecemos a presença do nosso Deus. Somos convidados a contemplá-lo na sua beleza e no seu amor. Fazemo-lo no silêncio do nosso coração e fazemo-lo também cantando as palavras da oração que aqui foi ensinada aos pastorinhos. Meu Deus, eu creio. Rezemos juntos, Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço-vos o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da Terra, a reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que Ele mesmo é ofendido, e pelos méritos infinitos do Seu Santíssimo Coração, e do Coração Imaculado de Maria,
peço-vos a conversão dos pobres pecadores. No momento de silêncio, interiorizemos a presença do Senhor diante de nós e em nós. Vamos dar início à procissão. Diante da capelinha encontram-se já as lanternas e a cruz. Convidamos todos a colocarem-se em filas atrás da cruz e assim darmos início à nossa procissão com o Santíssimo Sacramento. Ao longo de todo este ato de oração, procuremos criar uma atmosfera de silêncio e de recolhimento. A procissão é uma expressão da nossa fé e também um ato de oração comunitária que fazemos com preces, com o movimento da nossa caminhada, com o nosso corpo, com os nossos passos, com o silêncio e com os cânticos. A procissão ajuda-nos a sentir e a viver a realidade de pertencermos a um povo que caminha, um povo que caminha e reza junto, um povo que partilha a vida e a fé. Em oração, caminhemos e cantemos. Nos conduz o Senhor.
Repetimos todos: Bendito sejas, Senhor, pela beleza da humanidade. Bendito sejas, Senhor, pela bondade dos que amam. Bendito sejas, Senhor, pela força dos que acreditam. Diz a carta aos Colossenses que Jesus é o mais belo entre os filhos dos homens. A verdadeira fonte de beleza é o amor. Na caminhada desta procissão e na caminhada da vida, deixemos que o amor transforme o nosso olhar. Aprendamos a encontrar e a contemplar as verdadeiras belezas da vida. Olhemos com bondade para o nosso mundo e para as pessoas da nossa vida. E cantemos louvando o Senhor. Repetimos: glória ao Senhor que nos salva. Glória ao Senhor que caminha conosco.
Glória ao Senhor que nos conduz à vida. Sabemos que o mundo é constantemente desfigurado pela maldade humana, pelo pecado e pela indiferença. Mas o mundo ganha beleza quando tornamos mais visíveis as marcas do amor de Deus. Com a nossa vida e a nossa fé, com a nossa oração e o nosso trabalho, com a nossa bondade e dedicação, queremos tornar mais belo o mundo em que vivemos. Cantemos o amor de Deus. Repetimos, Deus do amor, atenda as nossas preces. Deus da confiança, acolhe-nos em ti. Deus da beleza, renova a nossa vida. Deus é a beleza sempre antiga e sempre nova, diz Santo Agostinho. À luz desta beleza divina, é belo viver a vida, é belo compreender a história, é belo vivermos como irmãos, é belo sentir o desejo de Deus. Contemplando aquilo que de belo Deus faz na nossa vida, louvemos o Senhor cantando. Amen.
acompanhemos todos. Jesus da Eucaristia, acompanha os nossos passos. Jesus da Eucaristia, protege os que nos são próximos. Jesus da Eucaristia, dá paz a todos os povos. Saboreai e vede como o Senhor é bom, diz o salmista. Por vezes precisamos de nos privar do sabor de outras coisas para sentirmos mais forte o sabor de Deus. É preciso fazer a experiência de Deus para sentir como é delicioso ser tocado por Ele. Deixemo-nos tocar pelo Senhor, a experimentar a Sua presença. Sejamos sensíveis à Sua bondade, à beleza da Sua presença em nós. E cantemos. Irmãos e irmãs, elevemos a nossa oração comum a Deus Pai,
para que o corpo e o sangue de Cristo sejam o penhor da salvação do mundo, e digamos cheios de fé: Cristo, pão do céu, dai-nos a vida. Cristo, pão do céu, dai-nos a vida. Pelas igrejas de todo o mundo que celebram o mistério da Eucaristia em memória de Jesus, como Ele mandou fazer, oremos. Pelos povos que não têm os bens de que precisam, pelas organizações que socorrem os mais pobres e pelos responsáveis pela economia mundial, oremos. Por aqueles que receberam a graça de compreender que o homem não vive só de pão, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus, oremos. Pelos fiéis que se alimentam do pão da vida, por aqueles que o recebem a primeira vez e pelos agonizantes que o comungam como viático, oremos. Preparamos agora para receber a bênção do Santíssimo Sacramento e, durante a bênção, inclinamos ou ajoelhamos, se puderem. Senhor Jesus Cristo, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão, concedei-vos, pedimos, venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Digamos a uma só voz: bendito seja Deus, bendito o seu santo nome, bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, bendito o nome de Jesus, bendito o seu sacratíssimo coração,
Bendito o seu preciosíssimo sangue. Bendito Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito o Espírito Santo, Paráclito. Bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Irmãos e irmãs, a todos desejamos um bom regresso a casa, uma boa estadia, com o seu caso, e uma boa semana. Ide em paz, e o Senhor vos acompanha. Louvai o Senhor todas as nações.